utilizar. E o Santos mostrou o bico para São Jorge. Mandou um toque no pé do talo. Ei, Rick Pio. E eu fui para fora para ver assistir o determinação, você tá levando um carro 0 km pra casa. Como é que ficou o seu coração? Ah, só tenho que agradecer a Deus mesmo por ele ter dado força pra gente, né? É, era um rodeio de muitas montadas, um rodeio muito difícil, disputado. Primeiro ano que eu venho aí, peguei um dos touros. Primeiro ano que eu venho e tava lutando pela vaga no Barreto, né? Campeonato. E graças a Deus, rapaz, deu certo. Peguei um dos touros mais duros do Brasil na final. Peguei nas mãos de Deus, que ele preparou, ele sabia o melhor pra mim. E graças a Deus, Deus deu uma vitória aí.